do ventre o Senhor me chamou. Antes de nascer te consagrei. Falou, era jovem tímido, quis recusar, mas a voz de Deus mandou proclamar: não temas o homem, fala o que eu disser. Hoje te ponho por profeta em fé. E as palavras ardiam como fogo no coração. Mesmo rejeitado, seguiu sua missão. Jeremias, o profeta que chorou, viu o povo pecar, mas nunca desistiu. Mesmo preso, mesmo só, ele orou e anunciou o juízo que Deus pediu. Entre lágrimas, a verdade falou. Jeremias, servo que não se calou. Na porta do templo ele se levantou, dizendo arrependei-vos, o povo zombou. Falsos profetas diziam paz, mas não havia. Enquanto a cidade se enchia de rebeldia, o coração de Jeremias ardia em dor, por ver o povo afastar-se do Senhor. Ele viu o norte e vinha a destruição, mas ninguém ouvia sua lamentação. Jeremias, o profeta que chorou, viu o fogo invadir Jerusalém. Mesmo preso na lama não parou, falou a verdade até o seu fim também. E mesmo só, ele nunca negou a palavra santa que Deus lhe mandou. Chorou pelas ruas, clamou ao céu, porque Senhor, Israel é infiel. Mas entre cinza a fé permaneceu. Grande a tua fidelidade, ele escreveu. Mesmo nas ruínas, a esperança ficou, pois o amor do Senhor nunca cessou. Babilônia veio, o templo caiu, o povo em cativeiro, o sonho fugiu. Mas Jeremias ficou mesmo sem glória, registrando com dor toda a história. No livro das lamentações deixou a memória da fé que nunca acabou. Jeremias, o profeta que chorou, mas viu na dor um Deus fiel. Mesmo sozinho ele confiou, e sua fé brilhou como um farol no céu. Entre ruínas a voz ecoou, a esperança o Senhor restaurou. Jeremias, homem do pranto e da fé, Jeremias, tua dor mostrou o amor de Javé. Jeremias, mesmo em lágrimas a luz não cessou, pois o Deus eterno contigo ficou.